gente, tudo bom com vocês? Vim trazer as novidades da peça rara Moda Evangélica. Claro que eu vim trazer aqui sempre para vocês os fabricantes de confiança de Pernambuco. E elas são parceiras aqui do canal, gente, há bastante tempo, tá bom? Elas trabalham com saias, tanto no juvenil e infantil, como as de adulto também, minha gente. É do 8 aos 16 anos, as juvenil, e as de adulto do 38 ao 46. Minha gente, pode comprar aqui, é super de confiança. Carol e Janaína, da peça rara Moda Evangélica, tá certo? Elas tinham box na feira, só que elas agora só estão trabalhando com as vendas online. Essa é a Carol, uma das proprietárias da peça rara Moda Evangélica. A gente pode comprar aqui, é super de confiança, tá certo? Por isso que eu venho sempre indicar aqui pra vocês essa fabricante, tá bom? Então vamos conferir, gente, aqui um pouco da mercadoria. Elas têm vários modelinhos de saias Moda Evangélica, tá certo? Tanto no adulto como também no infantil e juvenil. Eu vou estar deixando aqui as fotos e aqui acompanhando com vocês valores e tamanhos, tá bom, minha gente? É só vocês entrar em contato com as meninas e fazer o seu pedido. O pedido mínimo é 10 peças, vocês podendo variar bastante aí o seu pedido. Envia para todo o Brasil através de correios, excursão e transportadora. É cada modelinho um mais lindo que o outro, minha gente. Elas são bem caprichosas, as meninas aqui da peça rara Moda Evangélica. Trabalha com aquele jeans, com um lavado bem diferenciado, bonito. Jeans com lycra, viu, minha gente? E as peças vendem bastante porque elas têm um precinho excelente para revendas, tá bom, minha gente? Então vamos acompanhar aqui os modelos disponíveis da semana. É só vocês clicar no link na descrição e já ir direto falar aí com as meninas da peça rara Moda Evangélica. Vamos conferir aqui, gente, os modelinhos. Olha só, gente, os modelos infantil e juvenil são esses disponíveis da semana. Lembrando que vocês entram em contato, porque vai saindo outros modelos também e elas vão passando as fotos para vocês dos modelinhos disponíveis, tá certo? Eles são do 8 ao 16, fica apenas R$25, jeans com lycra, todos esses aí estão disponíveis e tem muito mais. Vocês entram em contato que elas liberam para vocês as fotos dos que for saindo, tá bom? Os de adulto, gente, são esses modelinhos aqui, ó. Tem vários modelinhos também das saias adulto, Moda Evangélica, fica no valor de R$40. Vocês também entram em contato, tá certo? Pra ver aí tudo certinho com as meninas. Os meios de envio também, se você for comprar pelos correios, elas enviam, é só vocês entrar em contato, fazer o pedido, que elas fazem a cotação também para vocês, tudo certinho. E esses modelinhos, gente, fica de R$40 e eles vão do 38 ao 46, lembrando que é tudo jeans com lycra, tá certo? Ela também vai ter esses modelinhos assim, que são os modelos com cinto, carreira de botão, tem os modelos também com rabo de sereia. É cada um mais lindo que o outro, gente. Tem o modelinho godê também. E esses ficam no valor de R$45. Também vocês consultam aí com elas para saber os modelos que vai saindo durante a semana. Esses já estão disponíveis, vai saindo e elas vão passando para vocês, tá bom? R$45 do 38 ao 46. Todos os modelinhos jeans com lycra. Ela também tem os modelinhos longo, né, que fica de R$48. Esses vão do 36 ao 46. Então, minha gente, confere aqui tudo com as meninas da peça rara Moda Evangélica. Entre em contato, eu deixo o link certinho aí na descrição e no comentário fixado. É só vocês entrar em contato e já falar com as meninas, pedir catálogo, os lançamentos da semana que ela vai estar passando aí tudo para vocês. Então, gente, não esquece de falar que veio também através do canal Suzana Efigênia, tá bom? Então, vou ficando por aqui. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau, pessoal!